Ela é uma cidade que vai ser uma folha de louca, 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 louca. Ela vai estar ali, não vai? Cabelão de Juba de Leão. Olha o Juba de Leão. Olha qual era, galera. Não, não, não é assim. Olha fora, como tá fazendo qualquer luta, velho. Só isso, pera, pera. Não, não, baixo, baixo. Aí eles botam sozinho. Tem, botando de lado de tudo.